Fala aí, galera do Tubedo Oficial. Aqui é o Ramon, pra trazendo mais um vídeo pra vocês. Antes de começar, deixa o like, se inscreve no canal, tipo assim, nos Instagram. Ramon, os ganhos, com os inscritos, é muito bom com vocês. Tudo muito bom. E hoje, gente, eu vou fazer o quê? Hoje eu vou mostrar isso aqui. Como você vê dois secretos de criar animação, de fazer animação, o aplicativo fazer animação, dois porções secretos que não existem para aí, tá? Então vamos lá. Então você vai primeiro para você encontrar ele. Se você tem esse daqui, ó. Peraí, pega o lápis. Se você tem esse daqui, você pega ele. Você precisa pagar. O outro não. Esse de dois aqui, que tem no final. O outro, F-U-L-L, precisa pagar. Então, eu vou clicar no pagar mesmo, cara. Você tem que baixar de graça. Dá pra você... Aí, você quer, você vem aqui em personagens. Você vai descer. Então, você vai descer, você precisa saber onde que você quer ir. Você vem em Stigma. Ou você pode ir em qualquer... coisa, até nesse coraçãozinho aqui. Você pode ver o que você quiser. Você vem em Stigma. Aqui tem umas coisas aqui pra você fazer. Então, você vai lá embaixo. Vai ter essa pessoa aqui. Pesquisar. Você clica em pesquisar. Clica aqui. E agora você vai escrever. Stigma. Pronto. Agora vai aparecer... vai aparecer esses três aqui. Vai aparecer dois aqui, cara. E esses dois aqui são os raros. Ele tem mais aqui também, ó, azul. E esse cara aqui, bloco. Esse bloco aqui. Ó. Como que é maneiro. Então, gente, vou mostrar pra vocês qual que é esse daqui. Esse aqui tem também. Vou mostrar pra vocês. Ó, você daqui, deixa eu sair daqui. Pronto. Você vem aqui. E vai ter mais animações já prontas, né? Quando vai ter mais animações já prontas, você vai fazer o quê? Você vai clicar numa dessas animações. Você vai procurar essa animação aqui, ó. Cadê? Não tô encontrando. Você vai procurar essa animação aqui, ó. Estamos onde que tem esse desenho aqui de batalha. Você vai clicar. Aqui fazer um desenho. Clica em play. E você acabar fazendo um desenho igual o outro. Entendeu? Aí você vê aqui a animação como que fica. Então você pode ficar, tá? Ou você vai vir... Então eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ele é o raro, tá? Ele é o raro. Ele é o secreto. Secreto de criar animação. Então você pode escrever aqui. Stigma que vai aparecer ele aqui, ó. Stigma. Vai aparecer aqui, você clica... nele, e você pode fazer muita coisa legal agora, entendeu? Aí vamos fazer aqui, tipo, vou fazer girutando, tá? Eu quero fazer girutando, você faz. Peraí, vou cortar aqui. Peraí que eu acho que tem mais coisa secreta. Tá, pra você, se você não querer descobrir ele, você vem com frações. Se não se inscreve, você vem aqui, coloca tudinho no coração, vem tudo. Você desce tudinho mesmo. Você procura aqui ele. Eu acho que eu posso. Não, posso direto não. Que descer mais. E como aí, eu acho que eu achei ele. Não, ele não. Descendo mais. Que descer muito, tá, gente? Até você encontrar ele. Você que não can cansar. Se você não sabe ler, você que. Se você não sabe escrever, não sabe escrever Stigma, você desce tudo, procura aqui ele, você clica nele. Cadê o bloco, velho? Cadê o bloco? Será que também tem o bloco aqui? Não sei. Se tem bloco também. Vou ver se tem um bloco, outro Stigma. Não tem ele, eu acho. Tava escrevendo mesmo, que parece esse bloco. Pra que dizer aí. Mas é muito mais fácil, né, você procurar. Mas você tem que dizer tudo, tá?
você não desse tudo, você fica ferrado. Aí temos aqui xícara, mano. Tem um montão de coisa aqui pra você usar. E é isso, gente, velho. Isso foi um tutorial bem simples de como você achar a coisa secreta do jogo de criar animação, né? E olha, tem muita coisa secreta pra você fazer aqui. Esse aqui de N aqui, gente, um segredo muito top. Que você pode saber que é skin, é uma skin. Você tem essa coisa de N. Aqui, tem skin. Aqui, esse cara aqui, ó. Tá, tem skin também, ó. Aqui, ó, skin. Coisa, um segredo muito top. Mas quem queria que eu trouxesse outro segredo deste jogo? Se aprender um novo segredo, né? Esse escrito também tem uma coisa que quebrar. Tá, uma Motorola. Ele também tem uma skin. A cores, não pode ser cores. Vou ver o que tem mais aqui. Esse cara já vi. Tem, também pode virar monstro. E é isso, gente. Tchau.